Bom dia. Aí, quer pegar a cocoroca? Vem, Cristiano, olha. Tu Aí, falou, garoto! cara. Aí, já não vai comer o ovo, hein? Aí, Aí, meu sonho é pegar um peixe desse. Aí, Cacá, tá, Cacá, também? É, meu irmão, quer pegar a cocoroca? Vem com os Cacá. Aí. Isso é dela? Isso é curvina boa. Bora. Cadê o peixe? Estão bem lá. Cadê a cocoroca? Cadê a cocoroca? Não, tem dois peixes aqui, mano. Ih, rapaz, é, quer pegar a cocoroca? Vem, Cristiano. Cadê o outro monstro? Bota pra... Força, força na peruca, cara. Aí, quer pegar a cocoroca? Vem, Cristiano. Toda hora tem. O mais ruimzinho pegou. É, meu amigo. É, meu amigo. Pra tu ver. Tem muito peixe, galera. Aí. E aí? Vai pescar hoje ou não vai? Ah, o Papai Noel vem aqui. É, já trouxe o meu presente. É, meu amigo. Bora. Então o celular dele toca na hora do... Cadê? Cara, é bom, hein? Meu sonho. Meu sonho é pegar um peixe desse. Ó, curvina bonita, hein? Que isso. Duas, pega. Ó, pega. Olha, aí. Quer pegar curvina? Vem, Cristiano. Pega na linha, pega na linha. Vai. Força, força na peruca. Força, força, caralho. Aí, quer pegar peixe? Vem, Cristiano. Toda hora tem. É, meu amigo. Ô barqueiro ruim, aqui ó, é, sem testemunha aqui. Isso, cara. Quer pegar cocoroca? Pega o Cristiano também. Bom dia. Aí, ô garotão aí. Cadê o monstro? Cadê o monstro? Já pegou minha linha de queda. Vai puxando, vai puxando. Puxando a bruta. Ih, monstro. Aí, cada um pega o peixe que merece, hein? Bota pra dentro, bota pra dentro. Aí. Que meu sonho é pegar um peixe desse. Levanta aí, mostra aí, mostra esse peixe aí. Olha o monstro, olha o monstro. Que isso? Tá aí, meu Deus do céu. Quer pescar? Vem, Cristiano. Morreu? Bora, trabalha o peixe. Cansou o peixe. Cansou? Aí, ó, vai. Vai, presta atenção no peixe. Fica olhando pro peixe, pô. Meu sonho. Fica olhando pro peixe. Vê aí, tadinho. Aí, olha o monstro, ó. Bora, levanta esse peixe, pô. Aí, garoto, já não vai comer ovo. Bota dentro da caixa. Quer pescar? Vem, Cristiano. Quer ser enganado? Vem, Cristiano. Quer pegar cocoroca? Vem com o Cacá. Aí, toda hora tem. O Cacá falou que é grande. Diz que tem 5 quilos. Deve ser outra cocoroca. Cacá não, agora não. Ele riu, Cadê? Onde ela saiu? Ah, não amarrou direito. Vamos lá, ó o peixe aí, galera. Ó, o garotão trabalhando o peixe aí, primeira vez. Isso aí, tem que trabalhar o peixe. Caralho, bicho é grande. Vambora, isso aí, garoto. Peguei de novo. Quando chegar perto, bota pra dentro, amor, rapaz. Levanta o peixe, cara. Força, cara. Aê, garoto, levanta o peixe, cara. Bota na linha, não. Levanta o peixe, rapaz, levanta. Bota dentro da caixa, hein. Não, dentro da caixa, cara. Vai embora no chão, não, cara. Vai embora a tua linha toda. É garoto novo ainda, tá aprendendo. Essa peixe cai na vida. Ih, rapaz! É, primeira vez do menino lá. Bora. Puxa a isca, vê se tem isca. Puxa, o peixe tá subindo. Ó, ih, rapaz! Meu sonho! Ah, não, parei, eu vou. Você é muito mentiroso. Caralho, esse filho da puta não quer cair, não, viado. Caralho, tudo criado com vó, meu. Olha, mano. Aí, garoto. Aí. Galera pescando. Quer pegar peixe? Vem, Cristiano, rapaz. Aí. É, até o Papai Noel tá aí hoje, rapaz. É, meu amigo. Bora, cadê o peixe aí, galera? Cadê o peixe? Vem puxando. Cadê o peixe, garotão? Tá ou não tá? Aí, ó. Aí, Cacá, representando. Ih, acho que não pegou mais nada não. Cada quebrada. Quer pegar a cocoroca? Vem, Cristiano. Cocoroca? É, meu irmão. Ó, o monstro, Levanta aí esse monstro aí. Ó. Tá. Aí, ó. Eita, isso aí com batata é uma delícia. Ó, só um monstro. Calma, não. Vai. Soltou. É, toda hora tem. Meu tio avô aqui. É, meu Papai Noel querido.
meu amigo, matador de cocoroca. Só fake news até agora. Vamos ver. Galera, tudo no caixa cheia. A dele também tá cheia. Cheio de espaço vazio. Cocoroca! É ruim, hein? Já deve ser roubá-lo. Roubar o papel. Trabalha o peixe, trabalha o peixe. Ó, meu sonho. Que isso, ó. Ah, é, badege. Aí, não, isso é... Ih, me chulou, rapaz. Já salvou o casamento. Não, pode jogar um pouquinho... Aqui, ó. Joga isso. Joga água, fala, depois joga o gelo ali. Show de bola. Aí. É, meu irmão. É, aqui, ó. Ó o garoto quietinho. Isso aí. Não, vai trazendo. Solta a linha aí. Bota pra dentro. Badege. É, ó, um monstro. Eita. Meu sonho, pegar um peixe dentro. Olha lá. Eita, garoto. Aí, a caixinha tá cheia. Vamos lá. Toda hora tem. Quer ser enganado? Vem com o Cristiano. Olha lá, o barqueiro. Bom. Falar pra você aqui. Aqui é peixe grande, rapaz. Só tem monstro. Quer pegar cocoroca? Vem, Cristiano. Olha lá, ó, rapaz. Meu sonho. Pra tu ver, meu. Tem muito. O que foi, cara? Aí. Não. Bora. É peixe, cara. Aí. Tá pesado, é peixe. Ó, aqui, ó. Aí, outro mais ruimzinho. Ih, caraca. Ih, rapaz. Cuidado pra não estourar a linha, hein. Levanta, rapaz. Se apluma, menino. Bora, levanta o peixe. Ó. Ih, briscou o meu, hein? Tem nada. E aí, ó. Tem peixe aí, hein? Ó, levanta o monstro, levanta. Ó, cocoroca. Ó, isso, bom casamento. Ó, já não vai comer o ovo. Olha o da cocoroca, olha lá. Cadê? Ó, quer pegar a cocoroca? Vem, Cristiano, olha lá. Ó, cara, olha lá. Ih, rapaz, meu sonho é pegar um peixe desse. Que isso, cara? Cacá. Já com a saguá, não tem não? Não tem pra saguá não. Já perdeu a primeira vez. Ó, rapaz! Mano. Só monstro. Toda hora tem. Quer pegar cocoroca? Vem, Cristiano. Viu? Filha da puta. Puxa. Não corta. Eu vou aí. Nossa, bonita. Agora são meio-dia. Meio-dia e 20. Pegou o primeiro peixe. É, mano. Que primeiro peixe, rapaz? Já peguei variados. Pô. Não, mas pode ser uma curvinha, né? Até agora tu só pegou fugiu, bagre. Vai, caraca, puxa aí, agora vê se tem isca, né? Que sorte, hein? Olha lá, todo mundo com caixinha cheia. A dele também tá cheia, mas cheia de doação. Cheio de espaço. Ó. Agora, ó. Ih, fugiu o mel. É, Jesus tem poder. Isso é praga de mulher, hein? Cuidado, hein? Deixa o dinheiro em casa, hein? Isso mesmo, cara, presta aí. Tu é o cara, vai, rapaz. Não vai não. Se arrebentar, tá. Mas na vara o peixe pequeno nem faz isso. A cocoroca faz isso, cara. Aí o menor. Aí. Aí, menor. Aí. Calma aí. Deixa eu só. Como é que esse menino aqui, o mais ruizinho pegou. Caraca. Ei, mais ruizinho. Olha lá. Olha só o olho de cão, ó. A caixa tá cheia de oceano. Não tá ruim. Bora. Esse bagulho aqui tá. Quer pegar o olho de cão? Vem, Cristiano. Ih, criaram com um pote novo. Olha lá. Vai lá. Cuidado pra não machucar a mão, hein? Cuidado pra não machucar a mãozinha, hein? Olha a unha, hein? Sexta-feira. Pô, cara, viu? A vara. Agora. Levanta aí, garoto! Tudo da hora tem. Quer ser enganado? Vem, Cristiano. Viu, aí, Cacá, tem peixe aí, Cacá. É do tamanho do antebraço. Assim, ó. Não, vai pegar. Aí, quer ser enganado? Vem, Cristiano. Quer pegar cocoroca? Vem, Cristiano também. Aí. É, meu. Só monstro. Ó. Meu sonho é pegar um peixe desse. Cadê? Tan. Fugiu? Perdeu, cara? Meu Deus do céu. Roubado da terra. Roubado. O peixe fugiu. Aí, o garotão aí. Trabalha o peixe. Cadê o peixe, garotão? Bota o peixe pra dentro. Levanta, força. Ajuda ele. Aí, rapaz. Aí, garoto. Já não vai comer o ovo. Toda hora. Vai pra lá, linha.
É, Cacá pegou, meu. Pode ser outro bagre. Meu sonho. Olha lá. Cacá. É grande, hein? Trabalha o peixe, Cacá. Tan, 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 tan. Assim é, Alção. Acordando. Eita. Bora, bora, Cacá. Ih, curvina bonita, Cacá. Bota pra dentro, bota pra dentro, bota pra dentro. Ah, garoto, salvou o casamento, hein? É, meu irmão. Rei da cocoroca, agora pegou a curvina.